More. Sol. Sí. E é isso aí, meus queridinhos. Voltamos com Monster Hunter World. E lançou hoje a DLC, né? Lançou a atualização do game do Monster Hunter aqui com The Vigil, o Devorador de Mundos. E provavelmente já lançou aqui no tutorial adicionado pra gente lutar contra ele. Não sei. Deixa eu ver. Ele deu um maior rolê aqui, a gente tinha que achar ele aqui, peraí. Entendeu? Não. E não. Beleza, deixa eu ver isso aqui. Basicamente tem que fazer o que então, criança? Tá, eu tenho que achar ele. De novo. Lembrando que quando lançar a DLC, que já lançou, na verdade, né, hoje, dia 22 de março, vai pedir pra você buscar ele, tá? Não vai dar de primeira, assim, a missão. Ah, acho um Dead Vision, não. Você tem que buscar ele. Eu achei o rastro dele, achei ele no Coralino. Aí pedindo pra eu voltar, beleza, informar aqui, equipe de pesquisa e tal, informei. Eu pensei que ia lançar um negócio agora, tipo, uma missão, né, específica, vá atrás. Não lançou bosta nenhuma. Eu vou voltar pra lá pra ver se eu consigo encontrar ele de novo. Só deixa eu comer isso aqui. Que a gente já resolve o bagulhete. Aqui, ó. Lutei. Eu achei ele, na verdade. Não lutei, né? Ó. Entrar em missão especial. Opcional, a gente designada não tem. Opcional não liberou também. Logicamente ele não vai estar aqui. Porque, né? O Deu Vision, né? Todo mundo sabe quem é o Deu Vision. E eventos também não liberou. Provavelmente deve ser em serviço especial, mas... liberou também, então... Ai, Deus, então vamos na sorte. Eu vou tentar voltar pro mesmo lugar que eu tava. Que eu tava no Coralino. Ver se encontrou ele lá de novo. Ó lá. Tá verdinho ali, ó. Tá vendo? Planos Coralinos, Deu Vigio. Ó, não era no Selvagem também tem. E só. Era no Selvagem, planar os Coralinos. Coralinos. Vamos planar os Coralinos. Que foi lá que eu achei ele. Eu acho melhor já... Ah, já ficar atento, já ir lá mesmo, que já fica mais fácil. Lembrando, galera, você que não está inscrito no canal, você que está assistindo agora pela primeira vez aqui o canal, deixa aquele like nesse vídeo já. Não se esquece de colocar os comentários aí para ajudar aqui na divulgação, enfim. Se inscreve no canal também, beleza? Tô enrolado, tá cedo, tá difícil, mas é nóis, vamos lá. Esses loadings aqui, eternos. Segue, meu querido. Vamos ter que achar ele ainda. Não lutei contra ele nenhuma vez, tá? Eu só vi ele e já fui avisar a equipe de pesquisa. Falam que ele é um monstro mais... um dos, né? Mais pancadores que tem. Nunca lutei contra ele, tá? Em nenhum outro game, nenhuma outra versão antiga até do próprio Monster Hunter. Nunca cheguei a lutar contra ele. Vai ser a primeira vez. Vamos ver aqui como é que ele se sai contra mim. Zoado que eu tô com o manto do bandido, né? Ó, já chama aqui o rastro dele, ó. Pegadas antigas. Provavelmente é dele. Tinha visto pegadas antigas. Sumiu. Bom. Aqui, ó, de novo. Beleza. Segue. E aí, garotão, beleza? Em busca do serzinho. Cadê ele?
E você está suave? Ah, beleza, fica aí. Paulo Mu. Opa! Escama antiga. Cadê? Cadê? Ratinha rosa. Presa lascada. Mano, que saco, tio. Ele dá os rastros, mas ele não fala direitinho, né? Tá aqui, ali, não. Não dá nem pra ver. Aí, aí esse é dele. Pegadas. E aí, Paulão, suave. Não me atrapalha, não. Aí, já chamo. Deu vídeo. E ele está para lá. Vamos nessa. Não sei se eu tô com o item suficiente aqui para lutar contra ele. Nem olhei antes de sair. Não, acho que eu tô sim, sei lá. Vixe, caí. Mais fácil a gente fazer assim, ó. Vamos lá. Eu tô com a armadura do Chernobyl, Chernobyl lá. Que ela dá mais defesa, entendeu? A do Ender Gigante dava mais ataque, mas eu não sei como que esse bicho funciona, então. Não. Vocês viram, né? A Zika vive, cara. A Zika vive ao meu lado. Opa, ele é meio grande, né? Tá, cara, só pra ele ver que a gente tá aqui, pelo menos. Opa! O bagulho ficou tenso agora. Vai! E é disputa de território isso? Vai, carrega o máximo. Ah! Nossa! Escorrega. Mano, esse bicho é bruto, hein? Nossa, ele tá com ele na boca ainda. Nossa, mano, só isso que é. Oxi. Vou matar ele, mano. Por isso que é o devorador de mundos, cara. Nossa, que bicho toscaço. Caraca, que da hora. Jesus. Ainda bem que eu tô com mano. Sai. Nossa! E ele tá vivo ainda? Achei que ele tá vivo ainda. Cara, já estamos aqui mesmo. Vou colocar isso daqui. Só é difícil acertar. Não. Merda. Agora, aê, aqui não, agora as costas melhor. Aqui, mano, você acha que vai me derrubar? Vai, derruba! Agora eu não sei onde é o fraco do senhorzinho, mas vamos lá aqui. Vamos lá. Vai, vai que dá, vai que dá, vai que dá. Ah, não, mano. Vocês viram, né?
Caraca, tio, ataque mais forte. Levanta. De novo. Vai, já desce. Ah. Levanta, levanta, levanta. Não. Não, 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 não. Ai, ai. Puta, desgrila. Tá meio tenso. Mano, é que tipo assim, não dá pra acertar ele. Só se for nas pernas mesmo. Vem. Fush. Isso é louco. Fugiu. Fugiu não, né? Sei lá se fugiu. Você é louco, o negócio é focar nas pernas. Opa! Saco! Mano, não! Meu Deus! Zoado que eu não trouxe nenhum item. Ver isso. Que é isso? Eita, nós! Ai, Jesus. Vou pegar esses dois aqui, bomba ricochete. Queria pegar bomba mesmo, só que... Vamos lá. Bichinho forte, viu? Deu um ataque em mim e já morri. E eu não tenho pouca defesa não. Tem 451 de defesa. Só o ataque, só que tá zoado. Agora ainda mais que a gente morreu. Podia ter comido, eu não acabei nem comendo. Vou tentar mudar a estratégia. É que eu não conheço as habilidades dele, então é difícil a gente prever o movimento que ele vai fazer. Aí, ó. Viu? Complicado. Já era, me acertou. Ah, não me acertou, não. Acertou agora. Vamos lá. Nossa, ele não olha. Mano, de novo? Nossa, eu ataquei três vezes, ele errou. Você fodeu. Ah, desde que isso te acerte, já tá valendo. Agora ele ficou bravo, primeira vez. Meu Deus. Sabia. Escondeu o vídeo. Não! Parecido com o vídeo não, parecido com outro, mas isso é o nome dele.
tentar aproveitar a queda. Agora, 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 agora. Errei. Nossa! Vou sair da cabeça, senão eu não vou conseguir tirar a vida dele. Vai! Cai, cai, cai! Vai assim mesmo, sem carregar, vai! Nossa, tirou quase nada! Ah não, mano, sai, ô seu bostinho. Se me atrapalhar, sai. Já tá complicado esse negócio aqui. Fugindo? Naquelas ele tá fugindo. Eu devia ter usado o vigoresco. Bom, já era. Nossa! Para de bater o pé. Acho que bug deu. Quase. Fugiu de novo. Pulou. Mas pula junto e faz isso daqui, ó. Ah, não adiantou. Não. Deixa eu ver essa bagacinha. Isso. Vai dormir? Vai. Quer pegar os itens. Eu não sei se eu consigo matar ele, mano. Porque até agora não vi nem arranhão nele.
Ah, mano. Mano, vem. Cara, esse bicho é muito chato. Se me der mais um ataque, eu morro. Vai. Cara, eu tenho mais um item de vida. E morri uma vez já. Top, hein? Ah, eu falo, mano. Sei lá, vocês não acreditam. É parte quebrada do Paulo Mu, tá? Esse tiozinho pequeno aqui até agora nada. Se mexe, vai. Nossa. Nem pra esperar. Se esperar muito, eu não acerto. Vai! Nossa senhora, até que fim. Depois de várias tentativas, consegui acertar o ataque. Tá cansado. Ah, daqui a pouco ele ficou cansado de jogo. Já ficou. Ai, droga. Nessa daqui não adianta nem defender, cara. O manto de vitalidade vai de primeira, é melhor desviar. Gosto. Pariu. Ah, me solta! Só correndo.
morro. Mexe. Ah, não. Quase. Lembrando que essa arma que a gente tá usando aqui não é a grande vantagem contra ele, que ela é estilo dragão também. O próprio monstro já é de estilo dragão. Vai tretar ali com o Shutsuke lá, o Shutsuke, sei lá, esqueci o nome. Nossa, ele caiu! Daqui a pouco ele levanta. Ele é o bicho que levanta mais rápido daqui, meu Deus. Ó, não dá. Não dá nem pra esperar pra carregar. Não adianta, ele vai acabar desviando. Nossa, que viado. Nossa! Muito aqui, porque esse negócio tem que ser mais freneticidade contra ele. Nossa! Caraca, a gente quebrou umas partes dele, mano. A gente... Nossa, nós somos demais. Depois de 50 anos aqui, batendo nele, quebramos as partes dele. Vocês viram, né? Ele deu 6 consecutivos. 6 ataques consecutivos. Esse bicho é um monstro, meu Deus do céu. Mancando naquelas, né? Não confio, nunca confio muito. E nós aqui quase sem vida. Vamos todos! Eles não podem... Ai, que zoado. Vou atacar na cabeça, lógico. Aí ele vai gritar, já era. Ah, quebramos. Mais algumas partes. Ah, não. Vocês estão vendo, né? Já era. Já era, minha hora chegou.
Cara, eu vou morrer, cara, certeza. Nossa senhora, meu manto de vitalidade não volta. Agora voltou, mas eu vou morrer. Sabia. Sabia, mano, que zica. Meu Deus do céu, o que eu fiz? Jesus. Tem item. Ah. Não, deixa eu mudar equipamento, tio. Oh, botei. Zoada que se eu pegar, tipo, aquele martelo lá do Zorag Magdaras. Nem adianta, cara, nem adianta. Como eu falei, ele é muito alto. Eu vou acertar as pernas dele, tipo, vou ficar acertando as pernas. Não adianta em quê? Cara, por que que eu... Oh, meu Deus do céu. Já é. Vai. Pelo menos ele tá aqui perto, pelo que parece. Deve estar dormindo de novo. A música parou. É, provavelmente tá dormindo de novo. Chegamos e ele está aonde? Está aqui. Na cabeça de novo. Que o objetivo é matar ele, não é pegar item. Então, sei lá. Não ia, sei lá, na cauda, em outro lugar. Isso, garotinho. Grita mesmo. Ah, vai tomar no cu. Deu vídeo logo, de vídeo logo deixaram o local. Cara, só se ele morrer. Não aguento, mano, se matar esse bicho. Vai, solta! Vai! Olha, tá com fim. Nossa senhora. Matamos. Merdinha. Nossa senhora. Meu Deus, não foi uma missão, tá? Como vocês perceberam. A gente veio atrás dele aqui no Coralino. Porque não tinha como, não. Missão dele ainda não tinha liberado, mas pelo menos a gente matou aqui um Dedvijo. Trouxe pra vocês aqui essa morte dele. Caraca, o bicho tem item. Só que a gente não ganha aquelas recompensas de missão, né? Mas, só queria trazer a gameplay pra vocês mesmo, mostrar aqui esse bicho pequeno aqui sendo abatido, valeu? Um abraço, então. Agradeço a audiência de vocês. Um abraço. Tchau. Até o próximo vídeo.